Isabel Berenos, amita undi e artista nang skohi pa e edisyon di Kaya Kaya e Anya Art. E obra aqui está um obsessão de tema desarrollo, mas corre linha, passou linha por surpassar a barreira de idioma que tem dentro da cultura caribenha, tanto dentro da comunidade e outra banda. E obra está ilustra individualismo e união, força e debilidade. Tur linha tem na mesma curva, mas é a agrupação de linha está move junto para adaptar na mesma. A desarrollar, tem a caia, tananang caminha. A obra está 800 metros quadrados grande. Tur caia tem a mesma combinação de color, mas corre para uma combinação de color escuro, sério e color calmo, pastel. Anto tur caia tem um gel abrupto, que está lanta tur color, anto um preto que está acentuado tur color a um mais. A curva de linha está com nos para adaptar nos mês na obstáculo que está bem riba nos caminha. Então, me espera que a agrupação de linha acompanhe-me na boa caminhada.